Quando você tem um problema, só tem um remédio: solução. No fundo, o problema é apenas um fantasma que muitas vezes nós mesmos criamos. Basta lançar-lhe uma luz e ele se desfaz. Quando você tiver uma dificuldade, ao invés de amaldiçoar, agradeça por ela ser um ajudante do seu progresso. Não seja você o problema. Tenha fé, tome decisão e tudo se resolve. Seja mais você. Nós somos o canal 48.1 HF, a TV Sol de Indaiatuba, uma emissora de televisão com um canal aberto, digital e gratuito. E somos a única emissora da cidade autorizada a funcionar pelo Ministério das Comunicações do Governo Federal para a nossa praça. E nos apresentamos também através das mídias sociais. Basta digitar no seu tablet, no seu computador, no seu celular, TV Sol 48, e terá à disposição toda a nossa programação de informações, do esporte, de tudo que de bom acontece aqui em Indaiatuba e região. E nos apresentamos também no canal 8, operadora Claro, operadora a cabo. Evidentemente que a operadora a cabo é um canal pago, mas estamos no canal pago e no canal aberto. E nesta oportunidade nós recebemos um quase indaiatubano, porque já habita a nossa cidade há mais de 3 décadas, um convidado especial, que tem apelido de gaúcho, mas nós vamos saber melhor essa história, porque ele não tem muito jeito de gaúcho, mas pegou um pouco do sotaque também, muito pouco, que é o Arturo Monteiro. Arturo, seja bem-vindo à bancada do Papo Sol. Obrigado, Toninho, obrigado. É uma honra muito grande estar aqui, né, participando. Assisto sempre que possível o teu programa, né? E quero deixar aqui os parabéns pela informação que você traz e compartilha com todos aqui da cidade, né? É uma honra, viu? Obrigado. Muito obrigado. Nós estamos sempre aprendendo um pouco, né, Arthur? E você que já é um homem experimentado, viajado e que conhece esse Brasilzão todo, sabe muito bem disso, que todo dia a gente... Aprendendo. Nós somos eternos aprendizes. Aprendendo todos os dias, né? Aprendendo todos os dias. Mas fala uma coisa, você tem o apelido de gaúcho, né? É. Mas você, na verdade, é natural lá do Pernambuco. Eu sou pernambucano, né? Que cidade é? Garanhuns, nascido em Garanhuns. É, Garanhuns, e fui criado em Lagoa do Ouro. É, até mais ou menos uns 10 anos de idade. E aí depois o meu pai, funcionário do Banco do Brasil, pediu transferência para uma cidade do Sul, e aí nós fomos morar em Erechim. Erechim? Lá no Rio Grande do Sul. Isso dá mais ou menos uns 5 mil quilômetros ou mais? De Pernambuco dá uns 4.500, mais ou menos. 4.500, é. É. De Indaiatuba para lá dá 1.000 quilômetros. 1.000 quilômetros, é. Mais ou menos é 12... É a mesma distância daqui a Brasília, mais 12 horas de viagem de carro na época, carro, né? E aí nós fomos, né? Criança de 12... Seu pai trabalhava no banco. Banco do Brasil, na época. Hoje falecido, mas se aposentou em Erechim. Fez toda a vida dele, toda a carreira dele lá em Erechim. E nós fomos como criança, ficamos morando lá até quando eu casei. E depois nós viemos para Indaiatuba. Estamos aqui há 35 anos, vai. 35 anos, praticamente. Indaiatuba. E como é que aconteceu isso? Você de lá, 4.500 quilômetros para baixo, agora 1.000 para cima. É, coisas da vida, você, né? Você fez as primeiras letras ainda em Pernambuco. Isso, Pernambuco. Você alfabetizou em Pernambuco. Depois, você fez a admissão. Admissão, aquele tempo tinha admissão ao ginásio, isso, né? Não era fácil, não. Agora eu trouxe uma... O pessoal reclama hoje, né? É, agora eu trouxe uma lembrança. A merenda não está grande coisa. No meu tempo não tinha merenda nem para comprar. É, então eu fiz admissão lá em Lagoa do Ouro ainda. Em Lagoa do Ouro. Aí depois terminei os meus estudos em Erechim. E aí eu trabalhei no Banco Itaú, trabalhei ali por volta de 8 anos. Ali teve um momento em que o banco estava meio parado e eu estava na gerência e não estava tendo crescimento no banco. E eu sou, meu perfil é executor, eu sou executor. Aí eu pedi as contas. A minha esposa, nós tínhamos o meu filho com 4 anos de idade. E a minha esposa estava grávida da nossa filha. Hoje ela já está com 34.
E mesmo assim eu pedi demissão do banco, fui gerenciar uma empresa no departamento financeiro, uma revendedora Ford, lá em Erechim. Fiquei 8 meses lá, botei a casa em ordem, aí pedi para sair e fui trabalhar em vendas. Erechim é uma cidade de que população, hein? Erechim hoje deve estar com 120 mil habitantes. 120, uma boa cidade. É uma das melhores cidades do interior do Rio Grande do Sul. Ela fica na serra ou fica mais no interior? Ela fica norte do Rio Grande. Norte do Rio Grande. Fica ali perto de Cascavel, não é Cascavel, é Concórdia. Concórdia, já em Santa Catarina. Isso. Ela fica ali a 50 quilômetros da divisa. Erechim? Erechim tem nome. Erechim é agricultura. Predomina a agricultura. Tem soja. Soja, né? Soja. Ali, a região ali, é, o que predomina é o soja. É soja. Né? E aí eu vim trabalhar como representante comercial e tinha uma marca de jeans na época que estava abrindo, desbravando o Brasil. E aí eu vim para cá, sem conhecer nada, desbravei aqui todo o interior. E no último dia eu escolhi Indaiatuba, te contei essa história. Você ficou uns 30 e tantos dias aqui? Fiquei 30 dias. No último dia você estacionou em Indaiatuba e falou, peraí. É aqui mesmo. Aí você prestou atenção na cidade. É, porque Indaiatuba, por incrível que pareça, cara, ela se assemelha, ela tem um padrão muito diferenciado. E ela era a mais parecida com Erechim. Né? Então ali na minha mente ficou muito semelhante, é uma cidade plana, né? Calma, eu vi avenidas amplas na época, coisa que tinha lá em Erechim também, então eu ali vi uma cidade com uma certa visão de futuro já. Quando eu cheguei aqui em Indaiatuba tinha 80 mil habitantes, mais ou menos, mais, né? Ou menos, é. Há 30 e poucos anos atrás Indaiatuba tinha 80 mil habitantes. Hoje ela tem 3 vezes mais. É. Então a gente viu Indaiatuba crescer e estamos aí. Há 35 anos trabalhando como representante e nos últimos 7 anos da minha vida foi na minha transição de carreira. Mas você falou assim, você veio aqui e tal e ligou lá para o seu chefe, lá, né? É. Eu fui procurar um apartamento para alugar. E aí? Essa história é boa, cara. É. Aí fui procurar um apartamento para alugar, encontramos um apartamento. Por coincidência, é no mesmo prédio que eu moro há 35 anos. Não sei se posso falar. Pode o prédio. Pode falar o que quiser. Lá no Jorilda. Jorilda. Coincidentemente, era na época do Toninho, que ali era uma região conhecida por Tonilândia. E eu moro no mesmo prédio há 35 anos. Quando nós fomos alugar o prédio, eu fui na imobiliária Durval, aqui. E aí nós fomos lá com o Durval e tal. Só para você ter uma ideia, talvez isso eu não tenha te contado. Era uma diferença tão grande que quando eu cheguei no Jorilda, eu deitava no chão para ver se cabiam os móveis. Por quê? Porque a estrutura do Rio Grande do Sul é enorme. É enorme, ali é meio compacto, né? É, eu falei, nossa, minha esposa, pelo amor de Deus. Aí eu deitava e fazia medição para ver se cabia a cama com guarda-roupa. Bom, enfim, alugamos o apartamento, só que para alugar o apartamento eu precisava de um avalista. O dono da empresa que eu vim, lá do Sul, ele assinou o contrato, mas na época o seu Durval queria alguém da cidade. Eu falei, mas como que eu vou encontrar alguém da cidade? Chegando agora? Cheguei ontem. Eu estava um dia na cidade para ver como as coisas na vida da gente, elas são preparadas ali. Uhum. Depende muito como a gente vai. Ou para o lado da dificuldade, como o texto que você acabou de ler. Sim. Você escolhe se o desafio que tem na tua vida, tu vai encarar como um crescimento ou como uma desculpa. Naquele momento, eu descendo a 24 de maio, que era a principal rua, ainda é, né? Mas hoje já abriu um pouco mais o leque. Mas a 24 eu parei ali na frente do mercadinho e entrei para visitar ali a loja, não conhecia ninguém. Na verdade, eu entrei para oferecer já o produto que eu vendia. O que você vendia na época? Eu vendia na época malhas Dalmar. Era uma malha de Santa Catarina, de Jaraguá do Sul. Foi uma das primeiras marcas a lançar a camisa polo no Brasil. O garoto propaganda era o Nuno Leal Maia.
da Globo. Bruno Leal Maia. Lançou a camisa Polo, né? Isso há 30 e poucos anos atrás. Lá no mercadinho tinha uma parte que tinha confecção na época. Eu parei ali, fui recebido pelo seu Manuel, né? Infelizmente falecido, seu Manuel. Professor de comércio, porque era um bom mestre, comerciante. Mestre, né? Mestre. E contei a minha história para o seu Manuel. E aí o seu Manuel falou assim, olha, garoto, gostei da tua história. Vai lá, traz o documento. Fala para o Durval que eu assino. Eu falei, ah, não acredito, seu Manuel. É brincadeira um negócio desse? Precisava ver a cara do Durval quando eu falei que o seu Manuel assinou. O valista era o Manuel. Não, que ele ia assinar. Que ele ia assinar. O Durval falou, não. Pegou o telefone na hora. Seu Manuel, vou... É isso mesmo? Então, eu sou muito grato ao seu Manuel. É, né? Que beleza. Falecido Manuel. Aí estacionou aí, tocou a vida, criou os filhos. Sim. E... aí fiquei trabalhando na região, atendendo todo... Como representante comercial. Como representante comercial. Daí surgiu uma marca de jeans. Né? Nós colocamos uma marca de jeans hoje que é famosa... no mercado, mudamos o nome dessa marca, aí ali eu fui campeão de vendas por mais de 20 e tantos anos. Qual é a marca? Só pra... Hoje ela é conhecida como Index. Index Jeans. Index Jeans? É. Ela é de Jaraguá mesmo? Não, ela é de Erechim. Ah, de Erechim. De Erechim. Ah, é? Aí depois, um período que eu fiquei com a Index, aí eu fui para uma cidade chamada Cianorte e peguei uma outra marca também que estava começando no Brasil, e tornamos ela muito famosa, uma marca de moda feminina, chamada Lúcia Figueiredo. Aqui foi o maior sucesso em todo o interior de São Paulo, Brasil também. Montava equipes de venda, já passavam por mim. Os vendedores novos que iam iniciar, eles viajavam uma semana comigo e eu dava o ok para a empresa se a empresa contratava ou não. Então, naquela época, querendo ou não, eu já fazia... mentoria e coach. Mentoria e coach. Né? Mas mesmo sem saber. Você não era ainda master coach. É, mas já era. Mas eu nem sabia. Nem sabia o que era direito isso. Nem sabia o que era e achava tudo isso também, na época, uma tremenda besteira. E você se entrosou, tanto que você participou até do conselho do clube, é isso? Isso. Daí eu fui com as duas crianças pequenas aqui em Indaiatuba, morando num apartamento. O que fazer? Eu saía para viajar. Qual é o lazer que posso oferecer? Para minha esposa e para os meus filhos. Lá onde eu moro é duas quadras do Indaiatuba Clube. É. Daí eu fui procurar o clube da cidade, porque meu pai falou, duas coisas, você compra na mesma padaria, isso é um aprendizado do meu pai, e compra no mesmo açougue. Quando você for conhecido e chamarem pelo teu nome, daí tu pode comprar em outra padaria e outro açougue. E dessa forma, você vai se tornando conhecido na cidade. E foi o que eu fiz. E para isso eu fui no clube, no Indaiatuba Clube. E quando eu cheguei no Indaiatuba Clube, todo mundo me perguntava de onde eu vinha. Eu não tinha todo esse tempo que você está me dando para contar a minha história. Então sim, eu dizia... Eu vim, resumidamente. Eu dizia, eu vim do Sul. Eu sou do Sul. Sou. Pronto, daí ficou, ficou o apelido de gaúcho. Ficou gaúcho. Porque aí... eu não ia explicar para todo mundo. Perfeito. Aí a origem do apelido de gaúcho. De gaúcho. Né? Tá certo. É isso. E você tem um pouquinho do sotaque, você tem sim. Assim, ó, quando a gente viaja um pouco, Toninho, às vezes eu pego o telefone, a família da minha esposa é de lá. É. Os meus dois filhos são gaúchos. Sim. A esposa do meu pai também mora lá. Sim. Quando eu ligo, olha, é 30 segundos, e depois eu fui estudar isso. A mente vai buscar uma memória, e você está falando, tia, que nem gaúcho. Você só deu oi, tudo bem, você já está com o sotaque. Já carimbou. Já tá. Agora, só pelo fato... de falar, eu já estou puxando para o gaúcho. Já foi uma indução. Isso, exatamente. É. Uma indução. Eu acho que eu tô começando... Que é da hipnose. Estou começando a entender um pouco de hipnose já. É. Mas nós vamos fazer um pequeno intervalo, que a Júlia está me puxando a orelha aqui. Uhum. E nós já voltamos com o nosso Arturo Monteiro para falar das suas atividades... últimas, do que ele anda aprontando ultimamente, que ele é meio ligado no 220, vocês já perceberam. Até já. Você está assistindo ao programa Papo Sol com José Carlos Toninho. Música.
Olá, pessoal. Eu sou Maurício Baroni, presidente do consórcio Consimares, consórcio da região metropolitana de Campinas, que ajuda os municípios a fazerem a gestão, manejo e destinação correta dos resíduos sólidos. Você sabia que pelo menos 30% de todo o lixo que produzimos e vão para os aterros sanitários poderiam ser reaproveitados? Mas apenas 3% desse total são reciclados? É preciso a união urgente do poder público, empresas, entidades e da população. O Consimares convida você a fazer a sua parte com essa atitude simples no seu dia a dia. Comece a separar do lixo orgânico, garrafas plásticas, latinhas de alumínio, vidro, papel. Depois leve esses materiais a um ecoponto da sua cidade ou cooperativa de reciclagem. Com essa atitude simples, você garante a destinação correta dos resíduos, ajuda a proteger o meio ambiente, gerar emprego e renda para os catadores. Vem com a gente, faça parte dessa união inteligente no descarte de resíduos. Apresento a vocês o residencial Mariana Maria, aqui na cidade de Salto. Olá, sou o engenheiro Du Tonin e estou aqui para apresentar o empreendimento da TPOB Construtora, o residencial Mariana Maria, que está localizado próximo ao SP75 em Salto. O empreendimento se encaixa perfeitamente à rotina da sua família, com 16 opções de lazer, 2 opções de planta, 2 e 3 dormitórios. Entre em contato conosco e saiba mais. Faz cópias em diversos formatos, desde RG até plotagens de projetos arquitetônicos e industriais. Digitalização e impressão de documentos em diversos formatos. Impressão e montagem de apostilas, montagem de crachá em PVC e muito mais. Cotelicia, a mais completa da cidade, fica na rua Pedro de Toledo, 159, no centro. Mas fala um pouco, Gaúcho, você é bom de conversa, sabe vender, sabe explicar, e é um cara detalhista, que presta atenção no produto que você vende, porque a primeira coisa para você vender bem é saber bem o que você está vendendo, para dar uma noção precisa para quem está querendo comprar ou tá, quem vai pegar o seu produto para revender, como é o caso dele. E como é que você aprendeu isso? Na escola da vida? Na escola da vida, foi... Eu comecei a trabalhar jovem, né? Com 17 anos eu já era vendedor. Queria, mesmo meu pai brabo, que imagina, filho de funcionário do Banco do Brasil, na época querer trabalhar, era uma coisa fora do... Meu pai ficava louco, ficou louco comigo. Mas eu queria trabalhar, desde os 17 anos. Queria ter a sua vida eu própria. Queria ter a minha vida, então eu fui trabalhar numa loja de calçados, depois eu fui trabalhar como despachante, e depois eu entrei no Banco Itaú, e ali começou a minha escola. Eu fiz vários cursos no Itaú, de vendas de seguro, fui campeão de venda de seguro do Brasil inteiro na campanha do Itaú Vida, que é um seguro do Banco Itaú. E o Itaú, que é uma bela instituição, né? Em vez de eu ficar reclamando do salário do Banco Itaú, lá dentro do banco eu fui buscar uma oportunidade. Como eu ganho mais? Aí eu fui vender seguro de vida. Certo. Para aumentar o meu salário. Quer dizer, nas horas vagas, passava a lábia para vender o seguro. Para vender seguro de vida. E ali fui desenvolvendo. E depois eu fui fazendo vários cursos, né, de vendas. E eu acho que a gente nasce um pouco também com esse dom, né? Não de enganar, porque antigamente qualquer um era vendedor. Hoje em dia, nos meus cursos que eu dou, treinamento para várias empresas, hoje eu digo, hoje não. Hoje o consumidor, ele está muito mais informado, muitas vezes, do que o próprio vendedor. Porque a informação... É, o consumidor sabe, né, pesquisar hoje, não é? A informação, ela está disponível. Então, hoje, o vendedor, ele, além de conhecer o produto, o vendedor precisa conhecer de gente. Ele precisa conhecer de pessoas. E é ali onde eu fui me aprofundando
nesses últimos 8 anos, informações, né, de conhecimento, de mente, você de neurociência. Lê muito. Leio muito, cara. É? Muito. É. Uma coisa que eu jamais imaginei na minha vida. É. Nunca diga nunca, viu? Uma coisa que eu aprendi. É. Porque hoje eu fico sentado, lendo e atendendo pessoas na clínica, coisa que eu jamais imaginei, porque eu viajei 30 anos da minha vida. Mas né? essa sua guinada dos últimos tempos, que você hoje, nós colocamos aí já no início, que você é um master coach. Isso. E um hipnoterapeuta. Terapeuta, isso. Aí eu fui buscar, eu fui buscar conhecimento. E buscar conhecimento, eu falei, cara, será que eu vou para esse negócio do coach? Porque eu sou crítico, Toninho. Eu sou uma pessoa crítica, cara. Com você mesmo. Comigo mesmo. Eu não me deixo... Você é exigente com você mesmo. É, não me deixo me enganar, porque né, picaretagem está cheia por aí, né? E aí eu fui buscando para me ajudar. Então, primeiro eu fui eu passar pelo processo. Então, eu me permiti fazer coisas que eu jamais imaginei fazer. Então, eu me tranquei num quarto e fiquei estudando. Isso, e faço isso até hoje, né? Então, são 7 anos de estudo. Mas qual o primeiro livro que você pegou, que você teve essa luz, esse embalo? Eu peguei O Poder Sem Limites, do Anthony Robbins, que é um livro de coach, de PNL, que abriu muito a minha mente, né? E aí eu fui fazer... O que é PNL? PNL é Programação Neurolinguística. Programação Neurolinguística. Programação Neurolinguística. O que é neurolinguística? Explica. Programação é a maneira como você... Está programado, você traz na sua mente uma história de vida. Você foi programado, eu fui programado pelos nossos pais, pelo mundo que a gente vive, pela cultura. Pelas convivências. Pelos valores, pelas crenças, pelas convivências. Então, forma uma estrutura nossa, que nós seguimos um programa. Num determinado momento, você pode questionar, não é isso que eu quero. Talvez esse programa não esteja mais adequado a 2023. Está meio antiquado, já passou do passado. Tal. E aí eu vou mudando essa programação. Neuro, que é a parte da mente, como funciona a mente, né? A parte do córtex, da mente emocional, do sistema límbico, do sistema reptiliano, aonde é tomada as decisões. Você vai estudando isso e a parte linguística, que é o que você fala. Porque o ouvido mais perto da tua boca é o teu. Então, se você não tomar conta das tuas palavras, você está reforçando uma programação. Por exemplo, eu não mereço. Isso não é para mim. Eu não consigo emagrecer. Eu não consigo... Esse problema não tem solução. Problema não tem solução. Ou seja, a pessoa está repetindo um programa que nem ela dá conta. Coisas negativas. Isso. Mas só que a mente humana, a pessoa não dá conta disso. Ela está tão no botão automático que ela repete sem saber. Então, depois desses estudos todos, você é um autodidata, você não foi muito na escola. Não, sou autodidata. Nem ultimamente, né? E você é um autodidata. E hoje você é vendedor ainda? Ou é representante comercial? Não. Hoje eu atendo na clínica. Que você atende hoje? Eu atendo na clínica com hipnose clínica, onde eu fui buscar a hipnose, depois de tudo esses conhecimentos de coach, porque uma dificuldade que eu encontrava era, eu pegava uma pessoa que queria mudar, aí eu aplicava técnicas de coach nela, aplicava o exemplo da minha vida, eu passei pelo processo, se você ver minha foto, eu tenho foto do antes e do depois, você vai ver como eu era e como eu me tornei, parei de fumar, né? Parei com vícios, emagreci, então tudo que... Você está elegante. Eu fiz uma reprogramação. Esse adereço que você traz esse aqui, é coisa recente ou é? Não, isso aqui é da época que eu fundei os Federados Motoclube. Os Federados, que é uma coisa também, assim, vamos dizer, up, é uma isso. Coisa para cima, né? Lá, há muitos anos atrás... Onde é que você fundou os Federados? Nos Federados nós fundamos no Galinheiro, que tinha um lava-jato aqui em Indaiatuba chamado Galinheiro. Ali surgiu os Federados. E você gosta de moto até hoje? Gosto, só que eu não ando mais. Mas hoje eu gosto, não anda mais. Não ando mais. Porque daí eu fui para outras fases, né, Toninho? Olha só. Para outras fases. E aí, quando eu apliquei o coach, nos treinamentos, por exemplo,
eu aplicava o treinamento, a pessoa sabe o que precisa fazer. Por exemplo, você que está assistindo, você sabe que comer demais faz mal, você sabe que fumar faz mal. Aí eu pergunto, mas por que faz? A gente sabe, a nossa parte consciente sabe, mas por que que a gente não consegue parar? Falar em fazer mal, uma das coisas que todo mundo fala que, e recomenda, entre outras coisas, comer coisas saudáveis, se alimentar bem, etc., é a questão do sono. Uhum. Você tem uma técnica para explicar para o pessoal como que a pessoa consegue dormir melhor? Temos. Dentro da hipnose clínica, existem várias ferramentas que são utilizadas para que a pessoa aprenda, né, a ficar calma. Então, nós utilizamos técnicas e ferramentas. Porque, veja só, a pessoa ela não nasceu ansiosa. Ninguém nasceu ansioso. Ninguém nasceu com insônia. O ser humano, ele aprende. Porque as crianças normalmente dormem bastante, né? Aprende. O ser humano, ele aprende a ficar ansioso. E o ser humano, ele aprende a ficar com insônia. Um segredo, uma dica que eu vou compartilhar com você. Quanto mais você luta contra, mais aumenta a resistência. Vou dar um exemplo. Ah, eu tô com insônia. Ah, eu vou deitar, eu quero dormir. Ah, eu não consigo dormir. Quanto mais você faz isso, menos você vai dormir. Porque você está agindo de uma maneira equivocada. E qual é uma dica para melhorar isso? Uma dica, por exemplo, é técnica da respiração. Tá? Uma técnica da respiração. Respira pelo nariz. Enche o pulmão, segura, conta até 4 e depois solta contando até 8. E aí o que, que você vai fazer? Solta pela boca. Solta pela boca contando até 8. Lembra de uma técnica que falavam os nossos antepassados? Conta carneirinho? Conta carneirinho. É isso mesmo. Isso é uma técnica hipnótica. Por quê? Você tira a mente do foco. Então, hoje o que eu faço é, fecha os olhos e dentro do teu quarto, brinca, fecha, com os olhos fechados. O que tem na tua frente? O que tem do teu lado direito? E vai fazendo a respiração. O que tem do lado esquerdo? O que tem embaixo? Então, nós chamamos isso de visão periférica. Você vai acalmando a tua mente e aí você vai relaxando as amígdalas cerebrais, vai acalmando e você vai aprendendo a ficar calmo. Isso é uma técnica da hipnose. Que vai acalmando a pessoa. E aí você pode colocar ali uma música, né? Uma musiquinha legal. Uma música de relaxamento. Tudo isso você pode ir fazendo, né? Então, a hipnose, ela é muito utilizada para isso, né? Diferente do que as pessoas acham que é só a hipnose de entretenimento. Tem a hipnose clínica, que é no uso da terapia. Você usa muito isso para você. Você falou, hoje eu com o corpo ideal, no peso ideal e tal. Você já foi mais gordinho? Já fui. É? Já fui, já tinha... Conseguiu reverter isso? Tive vícios, consegui passar pelo processo de reeducação alimentar, aplicando todas as ferramentas na minha vida. Porque... Mas nada de remédio? Não, nada de remédio. Trabalhando mais a mente. Trabalhando Mas, Arthur, eu sei que você dá treinamento para várias empresas aí, boas da cidade, até a Etiqueta Moda, você citou Etiqueta, aqui. Flaneg, Sorvetão, né? Sim. Grupo Solution, são algumas das empresas que passaram... Você falou, eu tenho uma clínica. É. Onde é que fica a sua clínica? Eu atendo num lugar de salas compartilhadas, chama Instituto Lar, que fica na rua Ademar de Barros, 475. Ademar 475. Isso. Ali é um instituto onde vários profissionais... 475 é entre a 24 e a 11? Isso. Ah, sei. Logo no... Dobrou a 24, ali tem um prédiozinho azul. Tem um japonês ali que faz... Um japonês que vinha de Itapetininga, fazia... O que ele fazia? Isso, ali tem vários profissionais. Tem vários profissionais. Ali é um local de salas compartilhadas. Perfeito. Então, ali tem psicólogos, tem terapeutas, tem hipnólogos, né? Tem massagem, tem reiki, tem acupuntura, tem uma sala onde... Inclusive, amanhã, se você é de Indaiatuba, não sei se vai passar
Quando vai passar o programa? Na semana que vem, segunda-feira. Ah, amanhã eu vou estar dando uma aula gratuita lá. Perfeito. Agora, daqui a pouco você vai passar o seu endereço eletrônico, inclusive, para o pessoal acessar, se for o caso. Né? Mas a pessoa que vai ver a nossa entrevista e acha, eu acho que vou consultar o Arturo sobre o meu problema aí e tal, para ver eu me achar o meu pedaço e ficar mais tranquilo. No primeiro contato, você cobra uma... Você dá uma avaliada, você cobra uma consulta? Não, não o primeiro cobra. Contato... O primeiro contato não cobra. Primeiro contato nós chamamos ali de uma anamnese, que é um primeiro bate-papo. Ali eu não cobro. E de quanto tempo? Uma hora. De uma hora? Tudo isso? E eu dou uma sessão gratuita também. Sabe por quê, Toninho? Porque eu já ajudo aquela pessoa. Já ajuda a pessoa. Nem que a pessoa não volte mais, não importa. Tudo bem, já está feito. Em algum momento ela percebeu... Algum serviço já fez. Isso. Que legal. Em algum momento ela percebeu que eu posso contribuir na vida dela, mesmo que ela não vá continuar depois, eu dou uma sessão de hipnoterapia gratuita para ela. Eu explico, tiro as dúvidas. Ó, ansiedade, fundamental a hipnose, depressão, vícios, emagrecimento... Eu tenho atendimento com mulheres do mundo inteiro, para mulheres na FIV, que querem ficar grávidas. Faço parte de um projeto da Ana Polteira, da Suíça, que ela atende mulheres acima de 45 anos. Eu sou o hipnólogo que atendo as mulheres do mundo inteiro. Tem depoimentos no meu Instagram de mulheres com bebezinho no colo, que conseguiram ficar mães. Mães depois de um certo... De depois certa do idade. Atendimento Mas com a hipnose. Mas fala uma coisa, resuma em... 3, 4 palavras, o que é hipnose? Hipnose é o uso da concentração, do foco e da imaginação para algo na tua vida. Para atingir um objetivo. Para atingir um objetivo. Então, se você está, por exemplo, apaixonado, é uma hipnose. Se você está com problema, também é uma hipnose. Então, o que é a hipnose? Ela é utilizada para várias coisas, mas é o poder das palavras... para mudar uma percepção da vida. Isso mudar, é hipnose. Mudar, evidentemente, para melhor, né? Mudar para melhor. Você falou em Instagram. Quais são as suas mídias eletrônicas? Então, eu tenho o site www.institutoarturomonteiro.com.br. Arturomonteiro.com.br. Arturo com TH. Júlia vai legendar a sua entrevista. Isso. E tem o Instagram também, o Instituto Arturo Monteiro. E tem o meu, o pessoal... que é @hipnoterapeutamonteiro. Hipnoterapeuta Monteiro. Isso. É isso. E quem estiver aqui no programa e quiser, entre em contato que você vai ganhar uma sessão de presente. Isso. Você viu o programa, ligou, já ganha uma sessão legal de isso. presente. Agenda, se quiser fazer presencial ou online pelo Google Meet. Arturo, infelizmente nós temos que fechar o papo. Deixa uma mensagem final. Acredite... Povo. No teu potencial. Acredite que você pode, você é merecedor e tudo que você alimenta na sua mente vai acontecer. Então a hipnose, ela ajuda você a trazer uma visão de futuro, uma visão clara de futuro. E aí você caminha em direção a essa visão. Tudo que você fizer hoje, você vai colher amanhã. Tenha uma visão clara de onde você quer chegar. Vamos para cima. Esse foi o Arturo Monteiro, carinhosamente batizado aqui em Indaiatuba de Gaúcho, que na escola da vida foi o seu próprio coach, o seu próprio treinador. Ele foi se treinando, se moldando, melhorando a sua condição de saúde, as suas condições pessoais, e acabou até... deixando de ser um bom comerciante, ou um bom representante comercial, porque ele fazia a ponte entre a fábrica e os comércios que distribuem produtos, e ele acabou partindo para hipnoterapia, para o coach. E aquilo que ele captou, aquilo que ele aprendeu, ao longo do tempo,
ele se dispõe agora a passar para as pessoas. Com hipnose, com treinamento, você acaba resolvendo uma série de problemas sem remédios, sem química, sem nada disso, trabalhando a sua mente, tendo foco, localizando o seu problema e buscando soluções. Como a gente disse no começo do programa, todo problema tem uma única saída, solução. Solução é que o Arturo se propõe a dar um pequeno treinamento para que você acabe vendo em cada problema uma oportunidade de crescimento. Uma oportunidade de crescimento para ter uma vida melhor, mais saudável, uma vida mais legal e participar da comunidade de maneira mais tranquila e passar um pouco disso para os demais. Arturo, foi muito legal a sua presença no Papo Pessoal. Agradeço muito rever o amigo e rever uma pessoa que está sempre evoluindo e que, depois de ser o próprio treinador, o auto-treinador, agora quer treinar os demais. Muito obrigado. Obrigado, Toninho. Valeu. Deus abençoe. Muito obrigado. Você está assistindo ao programa Papo Sol com José Carlos Toninho.